Thank you.
Zonezinho, pô. Beleza. Brigadaço, pô. Gente, eu tô aqui com o Ney Conceição. Esse baixista aqui é um ícone mesmo, um virtuoso, um cara maravilhoso, uma pessoa incrível. Cara que é um amigo de longa data, um amigo querido mesmo, de muito tempo. E agora vai ser vovô, então tá pra... Ah, Neyzinho! Prazerasso ter você aqui, cara. Prazer é todo meu, pô. Pô. Tudo isso que você falou aí, eu tenho a falar de você, a mesma coisa. Nós somos praticamente irmãos, né? Irmão. Trabalhamos tantos juntos há tanto tempo, em tantos projetos diferentes, vivemos Pô. muitas coisas bacanas, É. legais, lembro de momentos assim incríveis com toda essa família que está aqui presente. As nossas famílias todas O são super unidos, né? Porra. super. Isso aqui é mais um brinde. Como diz o Eloy, né? Gozando a existência. Ô Ney, brinda aí. Oh, um brinde à vida, velho. À É isso amizade, aí. a tudo que passamos Legal. juntos e ainda vamos passar É ainda. isso aí. Bom, vou Vou brindar até com querer café. mais ainda. Brindar com café é bom demais, né? Depois você tem que fazer outro programa, uma cervejinha com Nelson Faria. É bom também. Tem um cafezinho e a cervejinha. Eu lembro assim de histórias que você já me contou, de coisas, mas tem uma que me impressionou muito. Não, sério, agora falando de. Não, não, de coisas de quando você era pequeno. O Ney me contou um negócio que eu achei super bacana. Uma vez ele falou que na casa dele ele era pequenininho, tinha um violão, assim, violão do irmão, do seu irmão. É, Valtinho. Na estante, assim, e é que ele passou o dedo nas cordas, assim, bim, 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 né? E ele disse que nunca mais esqueceu esse som, É, isso é né? O som verdade. do violão, e que depois ele conseguiu ouvir esse som em outros lugares. O Ney tem ouvido absoluto, para quem não sabe. Quer dizer, a gente brinda a taça aqui, ele já sabe que nota é, né? Então, conta um pouco disso aí, Ney. Como é, isso aí ajudou na tua carreira, não ajudou na tua trajetória? Ajudou muito, porque quando eu comecei a tocar os primeiros acordes do violão e tal, que eu comecei com violão, para quem não sabe, né? E eu escutava um acorde numa música, eu já sabia que acorde era, porque ficou gravado. Eu acho que o ouvido, já te falei isso, eu acho que o ouvido, na verdade, ele é uma memória auditiva, né? Igual o negócio do perfume, que você vê uma pessoa que usa um perfume, aí você vê esse perfume no outro dia, você lembra daquela pessoa, né? Então, acho que a música é assim, o som das notas, né? Do mi, do lá, do ré. Eu aprendi a marcar isso, ficou marcante na minha cabeça. Então, onde eu ouço o mi, o lá, eu vou lembrar disso aqui, entendeu? Então, na verdade, eu acho que não é bem ouvido absoluto. Eu acho que é uma memória auditiva mesmo, né? De ouvir um Memória acorde. auditiva absoluta. É. Não é ouvido absoluto. Ou semi-absoluto. Dependendo se está afinado ou não. Tem essas coisas. Mas eu lembro assim, já de ter. Às vezes a gente está ouvindo alguma coisa e pinta uma formação de Big Band, pinta aquele acorde, pá! Eu falo, pô, Ney, aquela nota do trompete, o que que foi? Eu nem, pá, foi um Fá sustenido. Ah, você que é mestre em escrever isso aí, né? Conta um pouquinho mais da tua história. Quero ouvir a tua história. Se você Ah, lá de Belém do Pará, então né, e começou muito novo e começou a tocar muito novo. comecei a Pode contar tudo todos tudo os. foi muito novo, até avô muito novo. Tudo muito novo. Então, comecei lá em Belém, nos meados dos anos 80 já, né, ali para 86, 87, por ali. Então, comecei tocando em banda de baile, no Verbena, seu conjunto, grande Verbena, falecido Verbena. Tomara que o filho dele esteja vendo isso, Verbeno Júnior, Verbeno, meu parceiro. E comecei a tocar com ele, depois fui tocar com o conjunto do Denis, lá de Belém. Os Depois, Panteras. não, os Panteras foi depois. Foi depois? Os Panteras já tava galadaço, já, isso foi antes. Já era Aí velho, já toquei era. nos periféricos todos, né? E toquei muito no Super Bar São Jorge, né? Nossa querida Casa de Tolerância dos anos 80, lá de Belém, que já não existe mais. Toquei muito lá, aprendi muitas coisas lá e Vários. várias coisas. Musicais e não musicais. Então, aí toquei lá, toquei 15 anos, eu sou do baile, né? Eu vim do baile, da banda de baile, aquela onda, né? E depois, já no baixo, já depois. Aí comecei no violão e quando comecei a tocar em banda de baile já fui pro baixo. Aí toquei em muitas diversas bandas de baile e aí no meado dos anos 90 aí eu vim pro Rio, né? Eu já tô aqui há 20 anos e casei com a mãe, que eu já namorava com a mãe, que ela é em Belém antes de vir pro Rio. Era noivo, fiquei 2 anos aqui, ela lá. Depois ela veio e aqui no Rio eu toquei com o pessoal todo do samba. Eu toquei com Zequete, Guilherme de Brito, Noca da Portela, João Nogueira, Dona Ivone Lara,
É, Nelson Sargento, toquei com todo esse pessoal do samba, Bezerra da Silva. Bezerra foi o que eu mais toquei até, que eu fiquei muito tempo tocando. Quando eu falo toquei, não é assim, eu fiz um programa de televisão que eu dei uma canja, não sabe? Não é essas coisas. Tocou toquei, mesmo. Eu trabalhei, efetivamente. É. Viajei, dividi hotel, sabe? Uhum. Essa rapaziada do samba maravilhosa, que foi uma grande escola para mim. Que escola, que escola. Maravilhosa. Né? É. Escola de vida até, assim, né? Dividia quarto com quatro caras, né? E os caras, assim, enfim. Maravilhoso. Então. Melhor não comentar. Não, pessoas maravilhosas, assim, de experiências de vida, né? E caras que me apresentaram, assim, samba de verdade mesmo, né? O povo que tocava com Bezerra eram músicos, assim, são músicos, né? Quer dizer, eram músicos que conheci o samba de verdade, na essência, o que é bom e o que não é, o que é fuleiragem e o que é certo, entendeu? E eles que me apresentaram isso. Isso aqui é o bom, o fundo de quintal é bom, não sei o que, isso aqui é bom, isso aqui, entendeu? E foi muito legal isso. Isso foi o princípio aqui no Rio, né? Que foi uma grande escola que, na verdade, eu considero a minha vida musical em duas etapas, né? Porque lá em Belém eu vivi 8 anos assim tocando e o resto tudo aqui no Rio. Então eu aprendi muita coisa, eu reaprendi a música, assim, na minha cabeça virou uma outra coisa, né? Porque quando eu cheguei aqui no Rio, eu tocava rápido pra caramba, né? O Real Book inteiro de cabeça. E aí eu ia dar canja nos lugares, eu via baixistas que tinham menos técnica que eu via que tocava muito mais simples, só que soava muito melhor que eu. Eu ia dar canja com Meirelles, Wilson Meirelles, grande Meirinha. Eu ia da canja e ficava aquele negócio magrinho, aquele baixo, sabe? Que não somava com os caras, eu ficava meio de fora. E quando eu passava o baixo pro Enio Santos, meu querido, saudoso Enio Santos, ele tocava e eu via que o negócio ficava desse tamanho, ficava bonito, enchia, sabe? Preenchia com a bateria, sabe? Eu não tinha assim, esse baile, não tinha essa onda, porque eu achava que era uma outra... Então eu reaprendi, mas eu só tive isso porque eu vim pra cá, pro Rio. Olha que louco, hein? É, eu achava que era uma outra coisa, que tocar pra caramba era isso. Aí quando eu vi, ih, não é nada disso, é outra coisa. Cara, isso aí que você tá falando é uma das, talvez, das coisas mais importantes, assim, porque... É, muito porque importante. Porque às vezes a pessoa, assim, é aquela ilusão do cara que... É. O cara que quer ser solista e tal. Isso e principalmente no baixo, esquece, né? Exatamente. Porque o baixo é um instrumento de acompanhamento. É, mas mesmo no violão e na guitarra também tem isso. Né? O cara acha que o cara que toca 500 notas, que blim, blim, não sei o que, é o cara, né? E às vezes o cara não sabe se colocar, né? Não e, sabe... e eu fico triste que às vezes tem sujeitos que passam pela vida inteira e não sabem disso. Morre e fica sem saber. Coitado. É engraçado, uma vez, a gente estava comentando negócio de aula e tal, e você falou assim, às vezes o cara vai lá em casa, o cara quer um monte de coisa, eu falo, não, bicho, espera aí, é só pim, blim, blim. Aprender a tirar o som do instrumento primeiro. Vamos tocar Corcovado. Hein? O que é Corcovado? Porra, não sabe tocar Corcovado. Vai aprender primeiro, depois a gente conversa. Eu realmente fiquei um pouco entristecido com essa coisa da aula, porque o contrabaixo, como diz o nosso querido Adriano Chifone, é um instrumento de acompanhamento. E ele virou uma outra coisa. Quem toca pra caramba é o cara que sola. O cara que não sola é bico. É assim agora, entendeu? Isso é o, quer dizer, isso é o... É o que ficou, mas na verdade não tem nada, lógico, é exatamente o contrário. É exatamente. Né? Então, os caras vão querer ter aula e eles querem saber de frase. Olha, dois cintos de dó, como é que você faz? Qual é a frase? Não sei o que, o cara pega e filma no iPhone, não sei o que, essas coisas, sabe? Uhum. Bobagem. Isso... Eu quero aprender a fazer o. Tem que tocar chão, música, né? Tocar, conhecer, tocar melodia bonito, certinho, né? A saber acompanhar. Saber acompanhar é um negócio dificílimo, né? O cara que sabe acompanhar, tem a malandragem, né? Vai tocar um negócio, só ele um cantor, totalmente rubato, não tem tempo, não tem nada. Tem que saber acompanhar, né, cara? Pô. Né? O cara vai tocar um negócio, correr não pode, tem que ir junto com o cantor lá e tal. E essas coisas todas, eu aprendi no baile esse negócio, entendeu? Graças a Deus eu tive essa escola do baile. O baile é bom até certo ponto também, né? Depois você tem que depois sair fora dele. Tem que abrir. Porque senão você evolui o vício, noite, né? Igual a noite, exatamente. A noite é boa, mas... Você tocou muita noite em Brasília, fiz, né? Fiz muita você noite. Você tocou no GAF também? No, toquei. Com o pai do Eriva? Toquei. É. Nelson. Seu Nelson. É, toquei. Nelson e Nelson. Bicho, eu fiz muita noite. Mas quando eu vim pro Rio de Janeiro... Você teve esse choque também? Não, eu tive a opção de... Eu fiz essa opção na minha cabeça. De não tocar na de, noite. Não vou tocar na noite. Eu vou... Eu também abrir não toquei, outros... mas foi uma coisa mesmo que natural, assim, comigo. Não, eu pensei, o meu foi pensado. Foi pensado, porque eu falei, não vou tocar na noite, porque
apesar de ter uma admiração por vários músicos que tocam na noite e um respeito danado, eu também. Eu preferi fazer um outro caminho, porque eu sei que o caminho da noite, apesar de dar experiência, dar muita coisa, você tem que saber entrar e sair da noite. E eu já tinha entrado, já tinha ficado um tempo bacana, já tinha ficado um tempo assim. Deu para entender, né? Ganhei saber uma tocar cancha, em conjunto, saber, né? Saber tocar em conjunto, ganhar repertório, aprender a tocar um monte de música. É isso aí. É isso aí que é a parada do baile. É isso. Pegou aí essa parada? Beleza. Vamos embora. Parte para outra. É, a vida se anda. Ficar ali. Se ficar ali, rola o vício. Aí rola o vício. Eu lembro que eu tocava os bailes de carnaval lá em Belém com as bandas, aí eu via aqueles coroa do trompete, gordão, aquelas camisas de estrada, né? Eu falei, pô, será que eu vou ficar igual esse cara aí com 50 anos? Eu lembro, cara, que eu tocava também na noite. E aí, às vezes, por exemplo, a gente tocava, vamos supor, de quarta a domingo, por exemplo, né? Chegava no domingo, eu sempre levava e trazia meu instrumento, né? Tinha cara que deixava o instrumento na casa. Chegava no domingo, a gente só ia tocar de novo na quarta ou na quinta, sei lá. E o cara deixava lá o baixo, na casa. Falei, mas tu não vai levar seu instrumento pra casa? Ah, não, bicho. Porque o cara já fala, não vou precisar estudar pra tocar isso aí de novo. É porque ele, na verdade, na cabeça dele, ele vai tocar aquilo ali só. Mas tem uma hora que você tem que... Né? Tem que saber o momento certo de sair do baile. De sair do baile. Isso é um problema. Pra mim sem perder o baile. Sem perder o baile. Sair dele sem perder. Pra mim também foi uma certa dificuldade. Eu já saí do baile lá em Belém, eu já vim pra cá pro Rio já desbailado. Eu saí da noite, fez o mesmo processo. É a mesma coisa. Mas eu tive um problema danado, porque eu na época já vivia com a mãe da Luana e tal, já dependia de grana, já morava só fora, já não morava mais com os meus pais. Então eu tinha que ter dinheiro. E o baile tinha uma merrequinha, todo final de semana eu ia tocar lá. Mesmo assim, tinha que dar uma turqueada, né? Não podia desfilar de táxi, não podia tirar onda, né? Eu vinha a pé, muitas vezes eu vinha a pé de lugares longes. Eu falo hoje em dia para amigos lá de Belém que eu vinha de um determinado lugar, os caras, tu é louco, eu vinha. Porque naquela época também podia, né, vir. Agora, se eu for, vão me dar uma facada, vão não sei o quê. Vou ficar sem o baixo, né? Vai perder o baixo. Exatamente. Mas eu fiz muito isso. Eu andava dos lugares para o outro, enfim. Isso foi muito, muito legal para mim, essa escola do baile. Então, falando da vida, né? Eu vim dessa escola do baile e depois cheguei aqui no Rio. Toquei com esse pessoal todo do samba que a gente citou aqui. E depois eu comecei a tocar, toquei com o Moraes Moreira, toquei com o João Donato. Depois você, graças a você me botou na banda do João Bosco. Todo mundo sabe disso, né? Aqui na sua casa, inclusive, né? Essa é boa, a gente pode contar essa história. Porque, na verdade, eu fui gravar um disco, eu estava produzindo um disco de um violinista, do Milevski. Eu já tinha produzido assim, uns 3 ou 4 discos dele. Isso. E na época eu tocava muito com o Nico Assunção. Isso. Né? Aliás, o autor do Pacatatu. Que nós acabamos de compositor de Pacatatu. E aí o Nico, a gente...